Você não é poderoso. Jesus, Deus está aqui. Deus é maior do que tudo. Você não é poderoso. Deus. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. E com o nosso. Não tem isso. Tell me you see that. I see that. Dude, is that Teddy? Dude. I think they're getting closer. Brian, call the cops. Hey man, you alright? Hey, KBR? KBR! Hey, check that guy right there. Check that guy. Oh my god, what the f***? Oh my god. Wait! Hi! Hi! Hi!